Olá, estamos iniciando mais um programa da série Palavras Cruzadas, uma produção da Rádio e Televisão da Unicamp. Essa série de programas tem como objetivo trazer para você, telespectador, debate amplo e aprofundado sobre temas da realidade. Hoje nós vamos falar sobre museus, observatórios e divulgação científica. E para falar comigo, encontro-se aqui nos estúdios da Rádio e Televisão da Unicamp, o professor Ernesto Kemp, que é o atual diretor do Museu Exploratório de Ciências da Unicamp e professor do Instituto de Física aqui da Unicamp. O professor Marcelo Firrer, que é professor do Instituto de Matemática, Estatística e Ciência da Computação Científica da Unicamp e ex-diretor e criador do Museu Exploratório de Ciências. E, por último, o professor Marcelo Nobel, professor também do Instituto de Física, que é ex-criador do Instituto do Museu Exploratório de Ciências, professor do Instituto de Física. Lembrando que o Museu Exploratório de Ciências da Unicamp foi criado há exatamente 10 anos atrás. E ele já recebeu inúmeros prêmios, né, principalmente pelo projeto inicial, que é a Nana Ventura, né, que o professor Marcelo Nobel foi um dos responsáveis pela criação desse projeto Nana Ventura, que recebeu recentemente o prêmio Mercosul de Ciência e Tecnologia. Recebeu agora um mês atrás, né, Marcelo? Isso, mais ou menos. Mais ou menos um mês atrás, que foi premiado. Além disso, o museu foi premiado inúmeras vezes. Eu queria jogar primeiro uma pergunta, que é o seguinte: qual que é a importância de um museu científico, um museu exploratório, para a divulgação científica? Bom, isso é uma questão bastante importante, porque a importância dos museus em geral e do Museu Exploratório de Ciências aqui na região de Campinas e na sociedade como um todo, uhum, é exatamente de despertar o interesse, despertar a possibilidade das pessoas perceberem, alunos e público em geral, não só público escolar, uhum, que a ciência é uma coisa que não está tão distante deles quanto que eles imaginam. Que ele é palpável. Exatamente. Que é uma atividade que não exige que você seja uma pessoa abençoada com um crânio deste tamanho, e que ela, sim, é uma atividade factível, que se a pessoa se dedicar, ela pode ter sucesso, ela pode conseguir ter suas realizações dentro desse campo, né? Isso é extremamente importante dentro de uma sociedade que a gente vive hoje, que cada vez mais está baseada em tecnologia. E que consome tecnologia todo dia. Consome, exato. Então, o papel do Museu de Ciências, eu acho que é exatamente aproximar as pessoas dessa realidade, desmistificar um pouco, né, todas essas questões, inclusive de maneira a formar, de maneira a possibilitar, dar ferramentas para as pessoas desenvolverem ao longo do tempo um pensamento crítico a esse respeito, porque elas têm que se posicionar diante desses caminhos que a nossa, uhum, sociedade, uhum, tecnológica está tomando. Uhum. Então, eu acho que esse talvez seja uma das grandes missões, né, que os museus têm. Museu. Eu queria perguntar agora, tanto para o Marcelo Firrer como para o Marcelo Nobel, os dois Marcelos aqui, que eu sei, qual que foi a ideia inicial que vocês tiveram há 10 anos atrás para criar um museu exploratório e começar com a nano, com essa nanotecnologia? Por que que a nanotecnologia foi escolhida para dar o start no nosso museu? Bom, na verdade, há 10 anos é que o museu está institucionalizado. Perfeito, mas a ideia é anterior. A ideia nós começamos a conversar alguns anos antes, talvez há 15 anos, né? Começamos aí a juntar um grupo de professores que tinham interesse no assunto, que fizemos tipo um grupo de estudos, começamos a discutir a ideia. A partir da ideia, começamos a elaborar um projeto. Vimos também as possibilidades que existiam aqui na região de Campinas. Ali já existia naturalmente aqui um convênio entre a prefeitura e a Unicamp, que era o Museu Dinâmico de Ciências, que na realidade foi um pioneiro no Brasil na sua que época. Funcionava no Taquaral, né? No Taquaral, não funciona ainda, né? Funciona ainda. Foi ali uma ideia do professor Adão, da Biologia, do professor Arguello, da Física, de vários professores aqui da Unicamp há muito tempo, né? Já nos anos 80, mas que estavam naquele momento passando por uma certa crise. E aí nós começamos a discutir, ver várias possibilidades e nos organizamos como um grupo. Fizemos workshops, fizemos uma organização de uma equipe inicial, até que existia na época uma fundação chamada Vita, e que depois infelizmente fechou. Acabou, fechou.
que financiava museus de ciência, que nos possibilitou trazer especialistas para discutir projetos mais concretos e acabamos decidindo começar, fazer o grande cartão de visitas do museu para mostrar que realmente a gente era capaz de criar algo diferente, algo inovador, algo realmente novo na área museológica. E aí aceitamos o desafio, que foi uma loucura bem importante naquele momento, de criar esse museu de nanociência e nanotecnologia, que acabou que era o Nanoaventura. Nanoaventura, que teve o patrocínio econômico ali, financeiro da FAPESP, metade do projeto foi... A Vita, foi, né? A FAPESP, a outra metade foi a Vita, onde houve um convênio, foi toda uma engenharia ali para realizar essa situação. E a loucura que eu digo é que finalmente ela se consolidou mais ou menos em novembro de 2004, com um único pré-requisito, que a gente tinha que inaugurar no Congresso Internacional de Centros e Museus de Ciência, que ia ocorrer no Rio de Janeiro, em fevereiro de 2005. Ou seja, com menos de 4 meses, a gente tinha que criar algo novo, criar um projeto e inaugurar realmente em pouquíssimo tempo. O que eu queria perguntar para vocês e para o Fierre também, assim, normalmente você tem a concepção de museu, é um prédio onde que as pessoas vão, que entram. Que é, a concepção de museu que as pessoas têm é aquele museu que estão os quadros expostos, ou mesmo o Museu de Ciência que tem em Paris, de tecnologia, que está o primeiro avião que está lá. Tá o primeiro. Então você é um lugar, um espaço gigantesco. O de vocês é o contrário, é um circo, né? Não, quase que um circo. Aí, Marcelo, por que essa ideia? Porque ele é totalmente inovador nesse sentido, ele não tem a cara tradicional. Ele é um circo que anda, inclusive, né? Não, como é que foi pensado isto? Não, isso aqui, na realidade, é uma limitação. Eu acho que todos nós gostaríamos de ter um museu grande, um prédio grande que devesse abrigar. Quer dizer, na ausência de instalações adequadas, você trabalha com tendas, você trabalha com caminhão, você trabalha ao ar livre, etc. e tal, tentando aproveitar as vantagens que tem dessas situações, seja de estar ao ar livre, seja da mobilidade. Mas eu acho que precisa e deveria ter, é uma meta assim, um sonho a ser atingido, uma meta a ser buscada, esse tipo de negócio. Agora, isso aqui é limitação. A outra coisa que você está colocando é que você faz menção a... Está mencionando os museus com objetos estáticos. Isso. E o que você está se falando aqui é muito mais um museu... É um museu dinâmico, é nesse sentido. É um museu de fenômenos. Isso. Está certo? Quer dizer, o que você está... Essencialmente, o que a gente está querendo discutir, querendo apresentar, não são os objetos da ciência, mas são a ciência como fenômeno. Ou seja, quer fazer as coisas... Verem as coisas de fato acontecendo. Né? Você coloca luz, você ilumina... a hora que você ilumina, você está destacando, você está tornando o negócio um fenômeno. Quer dizer, uma coisa que acontece e você bota uma lente, de repente você está vendo, você está iluminando a visão que a ciência tem daquela coisa que muitas vezes ocorre na natureza, ocorre na sociedade e assim por diante. Uhum. Agora, isso aqui é uma restrição, simplesmente não tem. Sim, mas o que é interessante, eu acho que nesse agora, museu... Agora, nesse sentido, tem essa ousadia de falar tudo bem. O Marcelo colocou isso. Na época, a gente teve esse dilema, que é a coisa de dar a cara a bater. A Nanoaventura teve muito esse aspecto. E, para mim, até hoje, é um pouco de paradigma de dilema. Porque o dilema era a dificuldade de você começar a operar ao mesmo tempo que você tem que construir. Né? E eu acho que, hoje em dia... teria exatamente o mesmo tipo de... Todos os argumentos a favor e contra eram verdadeiros. Sim. Mas o que é interessante é que, na verdade, a criança brinca com aquilo. Essa é a diferença. Você deu a cara a bater. Você tem um evento, quando eu quis dar o exemplo, você tem aquele museu que está lá que você não pode tocar. Esse é diferente, não, sem você toca e interage. Sem dúvida. Essa é a diferença dessa construção de museu. Todos os museus de ciências modernos são assim. Sim. E a Nanoaventura teve esse aspecto da Unicamp, que eu acho que aí... É uma coisa importante, quer dizer, a partir do momento, o que justificaria ter um museu a partir da universidade, a partir da universidade como a Unicamp, é ter um museu que seja capaz de propor e criar coisas novas.
Sim. Tá? É, o Museu de Ciências, você pode reproduzir virtualmente tudo. Você não trabalha com objetos originais. Hoje em dia nós temos possibilidade de reproduzir qualquer coisa. Não. Não? Não, o Museu de Obras de Arte você pode reproduzir, mas não é original. Tá certo? Ele vive do objeto original. É, o Museu de Ciências ele vive do fenômeno, então você pode reproduzir. É, a justificativa de ter um Museu de Ciências a partir da Unicamp, na Unicamp, é que além de reproduzir, você é capaz de criar coisas novas. Sim. Tá certo? E o que está criando agora, Ernesto? Você que está... A nanotecnologia, a aventura nanotecnologia vai acabar, né? Aqui, vai começar algo novo, uma exposição sob a luz. Exato. Qual que é o objetivo do futuro? A gente tem algumas coisas já em pauta que, logicamente, não acontecem do dia para a noite, né? Mas, em andamento, os novos projetos que a gente tem são os seguintes. Dentro do âmbito do Ano Internacional da Luz, que foi criado, foi determinado pela Unesco, isso, todo ano tem a sua designação, e o ano de 2015 foi escolhido como o Ano Internacional da Luz, uma série de motivos, inclusive relacionados com a teoria da relatividade geral, do Einstein. E o que aconteceu foi o seguinte, eu fui procurado, vou contar um pouco de historinha para contextualizar. No ano passado, no final do ano passado, eu fui procurado por uma colega nossa do Instituto de Física que tem trabalhado com a física das cores, com a ciência, não só a física, mas a ciência das cores. E a ideia era que a gente montasse uma exposição, né? Há um tempo atrás, eu tinha conversado com o Marcelo a respeito da nanoaventura, e a gente chegou à conclusão de que a nanoaventura, pelo menos para o Museu Exploratório da Unicamp, estava com o seu ciclo encerrado, né? Perfeito. E aí, de novo, como ele, citando a palavra dele, assim, a gente acabou fazendo uma engenharia aí, para simplesmente não desmontar a nano e dar um final para ela. Na verdade, ela está sendo transportada e estamos aí num processo de dentro até de reconsolidar esse convênio que o Marcelo citou no início com a Prefeitura e o Museu Dinâmico de Ciências. A ideia é que a nanoaventura passe a fazer parte do Museu, do Museu de Ciências. Da Prefeitura. Perfeito. Com suporte dentro, sempre com esse vínculo com a Unicamp. Então a nanoaventura foi para lá. E aí criamos o espaço para montar uma nova exposição, que é essa da cor. Então, dentro do âmbito do Ano Internacional da Luz, a gente encontrou essa oportunidade de montar uma exposição nova que se chama A Cor da Luz, dois pontos, o Código das Cores. O código tem uma referência explícita a como funciona, como o cérebro interpreta as cores, como as cores surgem na natureza a partir de combinações de diferentes fenômenos, né? Então surgiu essa oportunidade de integrar essa exposição da cor, que é bastante interessante, do ponto de ter um apelo estético incrível, tem muitos fenômenos científicos a serem explorados. Então, ela está, neste momento, sendo montada no antigo domo da nanoaventura. Ah, no antigo domo da nanoaventura? O domo da nanoaventura, ele passou a ser... Ele foi incorporado, digamos, à estrutura do museu como exatamente um espaço que possa abrigar exposições. Então, foi repensada toda a questão da cenografia da nanoaventura, da expografia da nanoaventura, poder ser reutilizada de uma outra forma num espaço que prescinda, que ele não tenha necessidade do domo para ele existir. O domo era um ponto importante da nanoaventura, mas ela pode funcionar sem ele. Tem outros exemplos. Perfeito. A nanoaventura tem uma cópia que funciona em São Paulo. É isso que eu... Isso. É. Porque o Marcelo estava falando antes de a gente começar o programa, que funciona onde que funciona? No canal. Então, a gente fez fixo, um convênio... Né? O Catavento, o Museu Catavento, Museu em São Catavento. Paulo, que é do governo do estado de São Paulo, ao começar estavam buscando conteúdo e nos procuraram e nós fizemos um convênio com eles. Tem uma réplica da Nanoaventura que funciona desde o início lá no Museu Catavento, já uma réplica atualizada, melhorada da Nanoaventura original. Porque o que acontece com a Nanoaventura é que ela se utiliza muito de tecnologias e as tecnologias de computador principalmente rapidamente evoluem. Então, na época que nós criamos a Nanoaventura, por incrível que pareça, não existia tela LCD a preço razoável. Então, as telas eram aquelas telas grandonas. Eu lembro que vocês juntavam as telas, não tinha uma coisa que vocês juntavam as telas? Tem vários que juntam telas. Então, já lá no Catavento tem
tudo com tela LCD, com computadores mais modernos. Por isso que a própria, o próprio conceito, né, do projeto, ele tende a evoluir. Naquela época, a grande novidade do projeto era um cinema 3D. Hoje você encontra cinema 3D em qualquer cinema. Você tem na sua casa, você tem em casa. Né? Então você vê que as coisas evoluem, o que é bom. E mostra que realmente o importante é se renovar e ter essa possibilidade de sempre colocar e fazer coisas novas. Mas só voltando a uma questão que o Führer comentou anteriormente, a ideia, eu acho que foi realmente, acho que foi uma boa sacada nossa no momento, é pensar uma maneira de criar algo novo sem a necessidade do espaço. Mas que, sim, o espaço é importante. Inclusive, foi feito um concurso também muito inovador e diferente, um concurso internacional de arquitetura para o espaço do museu. Há um projeto para esse museu, houve inúmeras negociações com o governo do estado, que infelizmente não progrediram. Esperemos que em algum momento de nova bonança econômica isso possa se consolidar. Vamos ver quando isso vai acontecer. Acho que nós temos alguns 2-3 anos pela frente ainda. Exatamente. Bom, nós vamos ter que encerrar esse primeiro bloco do Palavras Cruzadas, que tem como tema Museus, Observatórios e Divulgação Científica. E eu tenho o prazer de receber aqui nos estúdios da RTV o professor Ernesto Kemp, do Instituto de Física e atual diretor do Museu Exploratório de Ciências da Unicamp, professor Marcelo Führer, professor do Instituto de Matemática, Estatística e Computação Científica. Eu tenho que falar esse nome inteiro. Fala IMEC. Tem IMEC briga, tá bom. O IMEC, né? IMEC tá bom. E também ex-diretor, criador do museu. E o Marcelo Nobre, que é professor da Física e também ex-diretor e criador do Museu Exploratório de Ciências. Nós voltamos já com o nosso Palavras Cruzadas de hoje. Voltamos com o nosso segundo bloco do Palavras Cruzadas de hoje, que tem como tema Museus, Observatórios e Divulgação Científica. Eu recebo aqui o Ernesto Kemp, que é o atual diretor do Museu Exploratório de Ciências, o Marcelo Führer e o professor Marcelo Nobre. Eu queria agora tratar num ponto que eu acho que é muito importante para a história desse nosso Museu Exploratório, esse papel inovador que a Unicamp teve, né, desde o seu surgimento como universidade tecnológica. Né. Que é o seguinte, esse papel de caixeiro viajante da ciência, que teve tanto com o museu como aquele caminhão de divulgação científica, que, se não me engano, foi o Führer que criou esse caminhão. Né? Como é que chamava o caminhão? Oficina Desafio. Oficina Desafio. Desafio. Queria que vocês falassem um pouco dessa experiência de caixeiro viajante do saber. Né? Acontece o seguinte, o Marcelo mencionou, primeiro apoio da Vita, e quando começou o grupo de trabalho, a gente fez um workshop e trouxemos pessoal do Museu de Ciências do mundo afora. E uma das pessoas que esteve aqui é um cara chamado Peter Giles, que era na época diretor do Museu de Ciências em San José, na Califórnia. Uhum. E ele sugeriu à época, a gente estava nesse dilema de começar a fazer alguma coisa da casa bater, um projeto que eles têm ali no museu que ele dirigia, que é um projeto chamado Desafio, The Challenge, que era um projeto similar ao que nós fizemos aqui, que essencialmente você colocava um problema real de solução aberta e mais ou menos como a gente fez aqui, você tem sempre um desafio que o desafio é sempre o mesmo. Tá? Construir, operar e projetar, construir, operar algum equipamento capaz de auxiliar na solução do problema. O desafio é sempre o mesmo, o que muda é o problema. O que muda é o problema. Estudando um pouquinho o que eles faziam, surgiu uma questão que é uma questão peculiar um pouco, que é, assim, digamos, a enorme... vácuo que existe em termos do ensino, do ensino básico no Brasil. Tá? Então, essencialmente, surgiu uma ideia de que a gente precisaria, se a gente quisesse ter um museu e ser um museu que falasse para uma população maior, sim,
A gente precisava dar algum tipo de instrumento para as pessoas, pensando em escola pública, que é a realidade, de fato, do país, de poder participar desse tipo de coisa. E daí surgiu a ideia de ter uma oficina itinerante que pudesse ir aos locais e fomentar esse tipo de iniciativa através do que a gente chamou de pequenos desafios. Tá? Os pequenos desafios, que são pequenos, são coisas no tempo que ocorrem num período de 3-4 horas, e que pudesse fomentar o interesse de poder participar também de um desafio maior, que demanda uma dedicação maior e assim por diante. Essa foi a origem da ideia. Quer dizer, a origem, na realidade, não era propriamente a itinerância, mas era exatamente a inclusão, tá? Que era uma coisa importante. À época, a gente estava pensando num projeto de ser uma van, tá? Uma van, uma Kombi. Eu me lembro, conversando com a Lígia, que tinha assim, um projeto da gravura na Kombi, a Lígia Luffy, do Instituto de Artes. E daí surgiu um edital da FINEP, de ciência itinerante, etc. E daí a Kombi virou um caminhão. Inclusive, à época, tinha recurso, assim, teve uma opção estratégica em ser um caminhão relativamente pequeno. Tá? Outras entidades compraram aqueles caminhões que vêm... que vem a carreta, etc. A opção foi de não ter a carreta mesmo, exatamente para ter uma mobilidade, para poder chegar nos lugares. A carreta, você não chega nas escolas. Não, mas chega, o caminhão você chega. E ele, nesse sentido, ele foi muito bem sucedido. Ele rodou bastante, ele rodou realmente bastante. Ele rodou para onde? O sul do Brasil? Ele teve todos os estados do sul, do sudeste e do centro-oeste. Ou seja, ele foi para Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, São Paulo, inúmeras cidades, Rio de Janeiro, Espírito Santo, Minas Gerais, Mato Grosso, Goiás, e Brasília. Mas além do papel de divulgar e de despertar o interesse, tem um papel interno na Unicamp também, porque tudo isso ocorreu com monitores que são estudantes. Então, que eram alunos, estudantes da Unicamp, que são alunos. E que também representam o processo de aprendizado para esses estudantes poder participar de um projeto como esse. Sim. Poder ensinar, poder participar, poder ver realidades diferentes. Eu acho que tem esse papel dentro da universidade. Sim. Fundamental também. Só para dar uma também. Estatística, todo semestre essa disciplina, que é um mecanismo que a gente utiliza para congregar essas pessoas e convidar esses estudantes interessados. Sim. Em fazer esse papel de mediação com as atividades, a gente tem cerca de 70 matrículas, Opa. Dependendo do semestre. Quer dizer, você despertou outro interesse interno. Sim, outro interesse interno. Isso, aqui. Muitos deles voltam depois até como voluntários para continuar esse tipo de trabalho. Mas a gente que já está há 7 anos. E são 7 anos de formado, engenheiro. De todas as áreas. A gente tem medicina, artes, engenharias, todas exatas, humanas, saúde, todo mundo. Aliás, tem um espectro bastante amplo. É muito legal essa. O monitor do Museu de Ciências tem duas coisas muito legais. Primeiro, é um dos poucos lugares em que, de fato, os alunos de inúmeras unidades se encontram. E a viagem então é multidisciplinar essa ideia. Eles de fato se encontram e os monitores, os serviços, os estudantes da Unicamp, eu acho que são um grande patrimônio para o museu. Tá? A PUC, provavelmente o museu o maior e provavelmente talvez o melhor, o mais consolidado museu de ciência que tem no Brasil, é o museu da PUC do Rio Grande do Sul, da PUC de Porto Alegre. Agora, quando você vai ali no museu e você vai conversar com os monitores, eles, pelo menos nesse aspecto, eles deveriam morrer de inveja. Sim, da gente, porque os nossos alunos são incomparavelmente... Aliás, isso é uma coisa que sempre chama atenção. Um dos grandes problemas que eu vi a relação desses museus pelo Brasil todo, que foi do CNPq, que divulgou. A Rede Pop. A Rede Pop. Dá um número de quase 268.
né? Uma coisa entre zoológicos, observatórios, museus e tal. Estou falando isso por causa do que o Firro falou do patrimônio, essa coisa do menino que te atende. Vale, alguns desses eu conheci, e a tragédia é essa. Você não sabe o que tem, porque você não tem uma pessoa para explicar o que acontece no museu. Né? Esse catálogo foi lançado agora. Acabou de ser lançado esse catálogo da Rede Pop. Teve um congresso da Rede Pop, que é a Rede de Popularização da Ciência da América Latina e do Caribe, que lançou esse guia dos museus da América Latina, em que tem aí todos esses museus brasileiros. Isso. E foi lançado agora, teve uma mesa aí na SBP, na reunião da SBPC, que foi em São Carlos, onde foi lançado. E é interessante ver, parece um número enorme, né? 268 museus, mas na realidade ele é um número que engana um pouco, porque desses tantos museus que aí ali aparecem, tem muitos que às vezes são uma sala, né? Que fechada, que às vezes é uma pessoa. Então mistura um pouco, muito heterogêneo, né? É muito heterogêneo, inclusive tem exemplos aqui, que assim, eu andei vendo, passando os olhos por lá. Tem um que foi montado por um político em 1932, né? Que sobrou ou outro é um cara que gostava de ciência e montou no fundo da casa dele. Aí eu acho que tem aí o principal ponto que nós. Como ex-diretor, o Marcelo Führer aqui também, o Ernesto como atual diretor, que a gente sofre, como provavelmente todos os diretores desses 268, que é a falta completa hoje de possibilidade de recursos financeiros. Manter? Não só criar coisas novas, operar. Por quê? Para fazer uma boa divulgação científica, é necessário ter recursos. É caro também. Para fazer coisas de boa qualidade, contratar consultores, fazer coisas bonitas, esteticamente interessantes, inovadoras. Operar isso daí requer recursos. Sim. Não existem hoje fontes de financiamento assegurado. Não existem mecanismos estáveis de financiamento. Nem o que existia. Estáveis de financiamento. Eventualmente surge um edital como... Mas não tem uma linha de financiamento para o museu? Não existe. Havia sempre a questão e a possibilidade de ter editais, mas, por exemplo, esse ano foi prometido, foi até divulgado que haveria um edital do CNPq para o Ano Internacional da Luz, que até hoje não apareceu. E o ano está acabando. O ano está acabando, já está no final do ano. É um problema para quem quer fazer realmente coisas novas, tem que realmente criar... A FAPESP não tem uma linha, Marcelo? Não. Especificamente para isso, não. Mas podia criar, né? O Ernesto pode contar o que nós estamos fazendo para esse projeto aí das cores. Queria dar uma palavrinha sobre isso, sobre a história da FAPESP, inclusive, digamos, a substituição dessa linha de fomento estável dentro da FAPESP. Eu tenho a impressão, não posso responder pelos diretores da FAPESP, talvez o Marcelo possa comentar alguma coisa a esse respeito, mas isso foi um pouco direcionado para os CEPIDs, né? Para os CEPIDs, sim. Que são os Centros de Pesquisa e Desenvolvimento. De Pesquisa, Inovação e Difusão. O D da sigla CEPIDs é onde eles estão jogando, digamos, essa responsabilidade ou até os recursos financeiros. Então, por exemplo, essa exposição da cor, no início a gente estava com dificuldade de encontrar recursos financeiros justamente por causa da falta, da ausência dessas linhas de fomento específicas para isso, para criar, manter e todo esse tipo de coisa. Então, a solução encontrada dentro dessa própria política da FAPESP foi incluir os CEPIDs, que eu achei bastante interessante até. Os três CEPIDs trabalham com... Um é com doenças e problemas metabólicos, outro é de computação científica intensa, e o outro é sobre neurociências. E a gente conseguiu reunir essas três áreas. O dinheiro dos três Ds e jogar aqui. E colocar na exposição da cor. Perfeito. Entendeu? Então a gente teve uma discussão com todos encontraram, né? A gente estabeleceu ali o link, né? A ligação entre suas áreas e toda os fenômenos que a gente estava querendo explorar na exposição da cor, e eles concordaram em financiar. Então, quase 90% dos recursos estão vindo desses CEPIDs, quer dizer, a FAPESP, mais uma vez, está dando um grande apoio, mas não é numa linha, digamos, dedicada
para museus, é através do CEPIDS, e está funcionando muito bem. Mas não existe essa linha dedicada para museus. Marcelo, quer falar? Não, eu acho que é isso, tem que... não existe, como diz aí um ditado, né, que não existe almoço grátis. Não tem jeito de fazer coisas boas, de qualidade, fazer boa divulgação sem recursos. Sem dinheiro, então, é algo que precisará, eventualmente, porque eu já comentei anteriormente, fazer um bom prédio. É algo que precisa para criar, porque é um limbo aí que a gente tem, porque não é essencialmente pesquisa que vai realizar ou dar resultados, mas, ao mesmo tempo, precisa fazer uma boa pesquisa e ter gente de qualidade para criar. Exato, porque se você não tiver uma boa apresentação, eu fico vendo, vocês já tiveram ao todo, sei lá, acho que quase 100 mil jovens que participaram de todas as atividades do museu, se a gente for somar, né, nessa vinda... Tanto no caminhão como... Dá mais. Agora, você vê, o Museu de Língua Portuguesa, por exemplo, que é totalmente interativo com a criançada. Você passa lá em frente, são filas e filas. Sei lá quantos milhões de jovens do Brasil inteiro passaram por lá. Mas é um... Bom, além do que o prédio é lindo, mas você tem uma interação. Mas você tem um recurso que mantém aquilo lá. Se não fizer uma apresentação bonita, ninguém vai também. Mas é você, Marco. Não é? Em qualquer lugar do mundo, por exemplo, um grande museu, vamos pegar o Museu de História Natural de Nova York, que recebe de 5 a 6 milhões de visitantes por ano. Mas tem ingresso, né? Mas mesmo com ingresso, apenas na média, nos museus de ciência do mundo, apenas um terço dos recursos vem de ingresso. O resto é de financiamento público, de projetos, etc. Somente um terço, mesmo os museus mais visitados no mundo, que custam $25 a ingresso. Então, tem que tomar cuidado. O ingresso, ele nunca é suficiente. O FIRE, qualquer museu que você pegar no Brasil... É deficiente? Não é deficiente. Ele é sustentado pelo poder público. Tá? Ou de forma direta, ele é um museu. Os museus agora no estado de São Paulo, você mencionou, você pegar os museus bem-sucedidos, você mencionou o Museu da Língua Portuguesa, o MASP, a Pinacoteca, o Museu do Futebol, etc. e tal. O MASP é um pouco diferente. O MASP é um museu privado e o MASP é um museu único no Brasil. Mas podemos até falar, mas todos esses museus, eles são museus do estado, administrado por uma organização social. É impossível você imaginar um museu de fato atuante, relevante, funcionando sob administração pública direta. Isso aqui não existe no Brasil, não consegue nenhum deles. É uma missão impossível. Tá? Só para lembrar que o Museu do Ipiranga está fechado. Né? Hã? O Museu do Ipiranga está fechado. O Museu do Ipiranga está fechado. Já faz 2 anos e não sabe quando vai reabrir. Mas, só para lembrar nessa linha que você está falando. Só para lembrar que a Estação Ciência em São Paulo também está fechado. E sem tempo para abrir. Não sabe quanto vai para abrir. Não sabemos. Está certo? Está certo, mas a Catavento é uma organização social. Museu do Futebol é uma organização social. Língua Museu Portuguesa da Língua também. Organização social. Pinacoteca é uma organização social. O caso específico, você pegar, por exemplo, o Museu da Língua Portuguesa e o Museu do Futebol, eles foram organizados pela Fundação Roberto Marinho. Isto. Eu não conheço nenhuma entidade que, digamos, seja mais sexy para atrair recursos de investimento privado no Brasil do que a Fundação Roberto Marinho. Sem dúvida. Quando você pega, então assim, na época nós tivemos um encontro com o pessoal da Roberto Marinho que dava com isso, e daí entendeu qual é a meta que a gente pode colocar. Tá certo? A meta você vai ter que falar no próximo bloco, infelizmente, que acabou. Nós voltamos já com nossas palavras cruzadas de hoje, que tem como tema aqui museus, observatórios e divulgação científica. Eu tenho o prazer de receber aqui nos estúdios da RTV o Ernesto Kemp, o Marcelo Firrer e o Marcelo Nobel. Nós voltamos já com o nosso programa, com o Firrer falando sobre essa parte do atrativo de financiamento de museu. Nós voltamos já com as palavras cruzadas.
Bem, voltamos com o último bloco do nosso Palavras Cruzadas de hoje, que tem como tema Museus, Observatórios e Divulgação Científica. E eu recebo aqui o Ernesto Kemp, o Marcelo Firre e o Marcelo Nobel. Bom, eu queria, no bloco anterior, eu cortei o Firre, que ele estava falando desse poder de persuasão, somente da Fundação, sim, Roberto Marinho, de captação de dinheiro, e ele ia falar na captação de dinheiro. Não, para museus aqui da Unicamp. Então, o que, que acontece? Quer dizer, você vai pegar todos esses museus, essencialmente é o seguinte, a criação do museu, 2/3 do recurso que tem a ver com a reforma do edifício ou construção do edifício, das instalações, etc. e tal, é recurso público direto. Tá. É governo do Estado, é tá. governo federal, tudo e assim bem. Por diante. 1/3 para a criação, que é a criação das exposições, foi captação da Roberto Marinho. Eu acho que esse é o máximo que pode conseguir. Em termos de operação, isso. O custo fixo, ou seja, pessoal, limpeza, bilheteria, manutenção, museógrafo, divulgação, assessoria de imprensa, etc. e tal, água, e luz, telefone, esse custeio todo é recurso público direto. O que você pode buscar dinheiro, seja através de bilheteria, seja através de leis de incentivo, sim, que também é recurso público, é para... na verdade, a loja, é recurso público. Está certo? O que você pode buscar para esse negócio é para você novas exposições e coisas... para fazer novas exposições, exposições itinerantes, coisas assim. Ou seja, essa brincadeira não tem jeito... de fazer de fato o que você quer, imaginando que vai conseguir mais do que isso. O patamar, além de, ou seja, a manutenção, a criação do espaço físico, a manutenção de todo o custeio, de todo o dia a dia, ou seja, tá o museu funcionando e poder estar recebendo as pessoas, isso é uma decisão de poder público, então, Marcelo, que tem que investir nisso. Pelo que você está falando e todos vocês estão falando, nós chegamos no ponto... Se não a gente fica nessa situação, que você pega um guia de museus de ciências, que tem 200 museus, 500 museus, só que você não tem as instituições que são, de fato, perfeito, relevantes. Exatamente. Você pega isso aqui, quando você pega essa relação, você fala, vários eu conheço e não tem nenhum, a relevância é muito pequena. Sim. Né? É muito pequena. Mas o que vocês estão todos falando, que é uma coisa que nós vamos bater no mesmo problema. Se você não tiver um financiamento público determinado por algum lugar, a sobrevivência de vários museus, eles vão acabar. Está certo? Eu estou dando como exemplo, você tem uma instituição, por exemplo, que você está numa crise financeira, que é a questão, como a USP está passando por hoje, que é a questão do Museu Paulista, que está fechado porque o telhado está caindo e não tem previsão de quando vai abrir. Vários pesquisadores estão deixando de fazer pesquisa, que não é só de visitação, tem pesquisa que está parada. Ligadas. Está certo? Então você tem várias coisas que a falta de recurso impede. Então a questão é como você fazer esse financiamento. Não, aí é uma questão mais ampla. É a questão, e não é só nos museus, acho não. que é um problema aqui que nós enfrentamos no Brasil como um todo. Sim, sim. Estávamos aqui nos bastidores conversando antes, como, por exemplo, algo muito mais institucionalizado, que é a pós-graduação, sim, hoje está sofrendo cortes de 75%. Sérios de 75%. Não existe uma política definida na área de divulgação da ciência que seja institucionalizada, que tenha recursos, que esteja bem estruturado. Então, aí que reside o problema. E até em áreas muito mais consolidadas, nós sofremos esse dilema no Brasil. Então, o que nós precisaríamos discutir e criar no âmbito, seja municipal, estadual, federal, é a questão da política, uma política pública na área de divulgação da ciência, da tecnologia, das artes. Aqui eu incluo tudo, porque a mesma coisa sofrem os museus de artes visuais, isso, as mesmas coisas, sim, sofrem as orquestras, o mesmo problema sofrem qualquer outro tipo de atividade cultural que você possa imaginar. Porque a grande questão, juntando o que você está falando das outras, uma coisa para música erudita é a formação de público. Como você, formação de eleitor, como formação do cara que vai ver quadro. E outra é despertar, que eu acho que essa é a questão do nosso Museu Exploratório de Ciências. Exato. E de outro, é a vontade no jovem de conviver com a ciência, de ser um cientista. Então, é isso que é o que falta e como isso pode acontecer. Veja, tem um dilema que você vê claramente em governos de matizes
partidárias, ideológicas diferentes. De qualquer uma. Mas você vê que é um dilema nessa questão cultural, de modo geral, que é um dilema entre a relevância e a capilaridade. Sim. Você tem instituições de altíssima relevância e de altíssimo impacto. A gente mencionou várias, por exemplo, várias instituições criadas pelo governo do Estado de São Paulo. Só que elas têm zero de capilaridade. Elas estão todas centradas na mesma região, tá certo? E elas não penetram, elas não atingem o público que está espalhado por uma cidade que é gigantesca. A época, eu me lembro, alguns anos atrás, teve um edital, do Ministério da Cultura para municípios que não têm nenhum museu. E daí o edital era assim, olha, tinha um monte de dinheiro para você, mas eu acho que podia concorrer, eu acho que era R$50 mil. Então você vai criar um monte de instituições irrelevantes. R$50 mil, você vai fazer uma sala. Nossa. Tá certo? Você vai reunir alguns objetos, digamos, chaleira velha, ferro de passar de carvão, alguns objetos assim de feiras de antiguidades ou feiras etc. Então, vai ter uma sala, um computador, alguém encostado ali. Então, esse dilema de você ter, buscar ambas as propostas, eu acho que elas são importantes. A proposta da capilaridade e a proposta da relevância. A dificuldade é como que você conjuga os dois. Sim. Tá certo? E isso não tem uma política isso. De criar instituições que tenham relevância e, ao mesmo tempo, que elas têm o compromisso da capilaridade. Você vê isso aqui, por exemplo, em León, no México, que tem um grande museu de ciências e que tem as subsedes espalhadas. Sim. Tá certo? Que tem, que espalha as exposições deles, depois você faz uma réplica que, pequena, menor, que circula, que vai nos bairros, que vai para um monte de lugares, que vai para a escola. Sim. Então, esse tipo de capilaridade, quer dizer, eu acho que falta essa política de entender isso, que precisa ter o tamanho, precisa ser grande para ser relevante, mas precisa ter também a capilaridade, não ser só um templo. Sim, essa de questão. Eu queria aproveitar a deixa aí do Marcelo a esse respeito, para abordar três temas que já foram tocados aqui. A história, por exemplo, da itinerância e da sede, uma sede fixa, definitiva. Essa questão da capilaridade, de você poder chegar em outros locais que não só o público que venha a visitar o museu, né? E os projetos novos. Os projetos novos, sim. Vou usar o mesmo para citar os três. Eles estavam dizendo a respeito, acho que foi muito interessante nesse processo de criação do museu. No início, se eles tivessem tomado a decisão de esperar ter um mega prédio construído pelo poder público, ou seja lá por quem fosse, para começar a operar, talvez esse museu nem existisse. Nem existisse, eu também concordo. Então, acho que foi muito importante essa decisão Exatamente. Que os meus nobres colegas aqui tomaram, de começar com atividades que pudessem, além de cumprir esse papel de itinerância, que já consolidasse, já desse corpo para o museu iniciar suas atividades e existir definitivamente. Certo? Então, mas o Führer, até eu vou discordar de uma palavra que ele usou, que ele falou da limitação. É limitado, sim, se você tiver só esse tipo de atividade como itinerância. Sim. Mas, de uma certa maneira, eu vejo as coisas como de forma complementar. Eles mesmos falaram, né, a respeito da necessidade de que é importante você ter um prédio. Um prédio grande, bonito, porque isso, inclusive, você tem que proporcionar uma experiência agradável para quem está vindo, senão você afasta. Se você colocar o Marcelo falou muito da qualidade, estética, etc., se você proporciona, digamos, para um garoto, um menino da escola, uma família que está procurando uma alternativa de lazer, se você proporciona uma experiência que é desagradável, ele vai para o shopping, ele vai cinema, pipoca e etc. Concordo. Quer dizer, você tem que proporcionar isso de uma maneira agradável. Isso tem que ser uma atividade de lazer. Né? Tem que ser lúdico, né? Tem que ser lúdico. E aí, a gente chegando na questão da capilaridade, eu acho que você complementa as duas coisas. Se você puder ter essas duas estruturas, né? Porque, inclusive, a estrutura fixa, um prédio com uma exibição
com exibições que possam ser feitas a mais longo prazo, em termos temporais um pouco mais extensas. Você tem, inclusive, uma exibição permanente, pode ser hiper tradicional, dinossauro, avião pendurado, e as atividades como oficinas, atividades de, que a gente chama de mão na massa, né? Eu acho que elas são complementares e você levar essa experiência é muito importante, porque a percepção pública das duas coisas é completamente diferente. A impressão que eu tenho é que se a pessoa ela sabe que existe um museu de ciências que tem um prédio super famoso, é uma referência na cidade, isso do ponto de vista cultural para ela também se torna uma referência forte. Sensacional. Não é uma coisa que é um evento esporádico que aconteceu no meu bairro e trouxeram um caminhão aqui. Isso é extremamente importante, mas a impressão que eu tenho é que a percepção das duas coisas são diferentes. Uma é para atrair e a outra é para solidificar. Sim. E dentro dessa questão da itinerância, dos projetos novos, né, e inclusive mais uma vez dessa feliz parceria que a gente, que estamos tentando estabelecer com a prefeitura aí para recuperar esse convênio do Museu Dinâmico de Ciências e a Unicamp de participar na administração das atividades do MDCC, nós teremos um planetário móvel. E que de maneira alguma venha concorrer com o planetário da Lagoa do Taquaral. A gente já está em processo de importação, já sempre. Que legal, é um planetário móvel? É um planetário móvel. E você vai poder levar para as escolas? Dentro do caminhão. Mas é absolutamente genial, porque a ideia é empacotar 99% das crianças nunca viram um planetário. A ideia é empacotar um planetário. É absolutamente genial. Que é uma estrutura que cabe no mesmo lugar que estamos nós três aqui, com um projetor digital. Esse projetor ele recebe softwares que não são apenas a exploração ou a exibição de fenômenos celestes, mas eles também têm a capacidade de você mostrar coisas, por exemplo, como o corpo humano, interior de vulcões, outros planetas, exploração espacial. Já não é mais lente. É um mecanismo que precisa complicar. Que aquilo tem um tempo de encaixar para... É um filme e uma cúpula. É um filme e uma cúpula. E o projetor ele é muito bacana porque ele fica encostado, ele não é central para poder cobrir o domo. Ele fica na lateral e ele tem uma lente toda especial. Então você pode projetar teoricamente em qualquer lugar, mais ou menos? Qualquer lugar, dando canto e aí abre espaço. Então, com um lugar, um domo inflável de 5 metros de diâmetro, a gente consegue atender 40 pessoas por sessão. Então, a ideia é que esse planetário ele seja, já estamos aí, a prefeitura deu bastante apoio para isso, inclusive do ponto de vista de infraestrutura, para a gente poder levar isso aos parques da cidade, escolas municipais, junto com o caminhão. A gente empacota o planetário, põe dentro do caminhão e faz uma sessão dupla. Eu queria fazer uma pergunta direto para o Marcelo Nóbrega, porque ele trabalha lá no mesmo lugar que eu, que é o Labijó, de divulgação científica, né? Da importância desta divulgação científica para os jovens, juntando aqui que todo mundo está falando e essa coisa que o Ernesto está contando. Qual que é a importância disto e você como físico para o despertar? Porque eu sei que cada um que vai fazer física ou matemática tem que ter um despertar interno. Como é que isso desperta no jovem essa divulgação? Eu acho que a gente tem esse dilema, essa dificuldade aqui no nosso país também da... Começa aqui com a infraestrutura e com a qualidade do ensino fundamental, do ensino básico. E, geralmente, as nossas áreas aqui sofrem bastante, que é a matemática, as ciências, de uma maneira geral, são áreas que são bastante complicadas do ponto de vista educacional e do que a gente precisa... Eu acho que eu não estou falando no meu programa, das dificuldades educacionais. Isso tem uma consequência direta. Existe uma deficiência enorme de professores nessas áreas. Sim. Existe uma deficiência de gente querendo trabalhar e todos nós aqui já sabemos e convivemos e os talentos estão aí, eles existem. Eles estão, acredito eu, mal direcionados ou mal colocados ou não há o estímulo suficiente para que essas pessoas com talento possam seguir essas carreiras científicas. Porque tem umas coisas tão curiosas que eu vejo na televisão, estou tomando o gancho porque o Fierre disse com relação à Rede Globo. Fico notivo assim, tem alunos da escola pública brasileira que vão bem no concurso de matemática. É um absurdo ouvir isto.
Né? Porque tem aluno que aconteceu essa semana passada, nossos, que ganhou o prêmio de robótica na Coreia. Quer dizer, são os dois, nós convivemos com dois mundos também. Eu acho que mas os talentos estão aí. Os talentos existem, o negócio é ser... despertar esse talento. O problema é não só despertar o talento, fazer com que ele venha para essas áreas, mas também despertar gente que queira trabalhar na área de ser professor, que queira fazer... mas também nós temos o nosso problema aqui, falando como pesquisadores. Em geral, a maioria dos nossos colegas, não só nesta universidade como em qualquer outra, também... vive num mundo afastado, numa torre... Que não se preocupa com essa divulgação. Que não se preocupa com essa questão. Eu acho que temos uma deficiência grande nessa área, que acho que a gente precisa atacar. Mas, sem dúvida alguma, eu, de uma maneira geral, eu gosto de resumir. Qual é a importância da divulgação? Você me fez essa pergunta. Eu acho que, de um modo geral, é despertar o pensamento crítico nas pessoas, é despertar a vontade... Sim. De querer saber mais, de querer aprender mais, de querer discutir mais sobre qualquer assunto. E nós que somos da área de ciência, pode parecer um pouco petulante, mas é assim, a ciência está em todos os lugares. Em todo lugar, está no celular, está na televisão, está no remédio que você toma, está presente em todo lugar. Saber, conhecer, discutir criticamente sobre ciência... é parte da nossa vida, seja ela qual for. Então, eu acho que essa que é de maneira talvez mais profunda a importância de atuar nessa área. Porque eu fico vendo, só vou dar um exemplo, que eu gosto muito de música, e eu fui, algumas vezes eu fui na apresentação no nosso teatro aqui, de colegas nosso Instituto de Artes, piano. Tinham 10 pessoas num lugar para 1.000 lugares. É uma coisa que você, e não foi um, ou dois, ou três, quer dizer, se você não tiver uma formação de público para tudo, você não consegue. É como despertar o interesse das ciências nos jovens. Exato. Se você não despertar, você não vai ter aquele menino que vem ser um bom aluno da universidade. Essa questão que o Marcelo estava dizendo a respeito de você trazer, ou digamos, incentivar. Os talentos existem, eles estão aí. Muitos deles, inclusive... Não se revelam justamente por causa dessa falta de estímulo. Nunca se revelar, hein? Exato. E eles existem, isso é inquestionável. E o que eu citei lá no começo, que vai nessa direção do que o Marcelo disse, é exatamente mostrar que essa distância não é tão grande quanto as pessoas imaginam. Né? Sem dúvida. E que você pode sim, porque existe esse mito, né, de que matemática, física, exatamente, química na escola é uma coisa extremamente complicada. Até óbvio, não vou entrar em méritos assim, a respeito de como, da parte educacional, de como exatamente isso é transmitido. Não vou, deixa isso para lá, que é mais 25 programas. O que eu quero dizer é que é o seguinte, a parte de estimular as pessoas ou de abrir esse caminho e mostrar que não é uma, sabe, que não é uma coisa extremamente complicada, inacessível, eu acho que está dentro dessa, uma das principais missões da questão de divulgação científica, né? Que é mostrar exatamente essa proximidade, que a distância não é tão grande assim. E com isso você traria esses alunos para essas áreas. Como o nosso tempo está encerrando, e você fez uma bela apresentação final, vou deixar 30 segundos para cada um dos dois para encerrar o programa. Eu só queria comentar nesse sentido, a divulgação científica, o Museu de Ciência, a divulgação científica, num certo sentido, ele trabalha no sentido oposto de outros museus. Ele não quer criar um templo, um altar da ciência, pelo contrário, mas ele quer tornar as coisas próximas e inteligíveis. Muito mais do que o despertar de talentos, ele não é um objetivo de fato, ele é uma consequência. Tá certo? Você desperta o pensamento científico nas pessoas e o fruto disso é que vai surgir pessoas interessadas em atuar nessa área, nessa direção, etc. E tal. A grande importância é isso, você semeia, porque mais do que você ensinar, você semeia pontos de referência. É um interesse, né? Despertar o interesse. De referências, pontos de referência para a pessoa pensar, pensar cientificamente, tentar entender as coisas que você vê. Perfeito. Tá certo? Eu me lembrei, só para concluir então, de uma historinha, né, que um colega nosso, grande diretor do Museu de Ciências de Barcelona, o Jorge Wagensberg, ele sempre cita, e é engraçada, acho que vai bem para mencionar um pouco esse conceito. Ele diz assim, se tem um garoto
né? Está perdido numa dessas grandes bibliotecas ou livrarias, e de repente ele se perdeu lá e apareceu na sessão de ciência. Ele diz, nossa, estou aqui na sessão de ciência, deixa eu sair correndo. O grande objetivo de um museu de ciência seria que esse mesmo garoto, depois de visitar o museu, pelo menos não se assustasse. Não se assustasse. Ou, melhor ainda, o ápice do museu de ciência seria o fato dele não só não se assustar, mas ele aproveitar e pegar um livro e abrir. Então, acho que essa é uma boa analogia, de dizer, é para isso que nós queremos o Museu de Ciência, é despertar o interesse, despertar a curiosidade, despertar o pensamento crítico de uma maneira geral. Muito obrigado a vocês. Eu gostaria de ter mais uma hora amanhã. Obrigado a vocês. Porque uma boa parte ainda quer dizer para discutir a questão do ensino, como despertar esse ensino, fica para uma próxima conversa. Eu queria agradecer imensamente ao Ernesto Kemp, ao Marcelo Firra e ao Marcelo Nobel pela presença aqui no nosso Palavras Cruzadas. Muito obrigado e até o próximo programa.